Oi, somos a turma da floresta. Se tiver um problema, puxa a alavanca, a fumaça sinaliza e chegaremos no piscar de olhos. Turma da Floresta ao Resgate. Plantações trocadas. Por que Patrícia fazia buquê de flores? É pro Gilbert, porque... Ah, você sabe. Não, Miguel não saber. Pra mostrar meu amor por ele. Você não tem namorada, Miguel? Sim, Miguel tem muitas namoradas. Namoradas Miguel amarelas e doces. Namoradas Miguel ficar em árvores. Miguel amar mesmo bananas. Eu sabia que você era romântico, Miguel. Miguel te amar mais do que bater, bater, bater. Miguel te amar tanto que Miguel saber até conjugar. Miguel te amou, Miguel te ama, Miguel te amará. Bravo, Miguel. Eu acho isso tão fofo. Ele fez um poema pra ela e ela achou isso fofo. Ah, tudo bem, Gilbert? Ah, tá tudo bem. Como poderam fazer isso comigo? Miguel. Amigos, o dever chama. Turma da Floresta... Ao resgate, vamos! Gilbert. Hã? O que foi? O Gilbert é assim, deixa pra lá. Então, onde é que eu estava? Ah, sim. Turma da Floresta... Ao resgate, vamos! Boa missão! E abre... Oi, Marla. Oi, Roger. Então, amigos, o que os trazem para essas bandas? Bom, grande tigre guerreiro, Roger e eu temos o hábito de trocar plantas e sementes para nossas plantações. A Marla fica com as plantas estranhas e eu fico com as cenouras, batatas, abobrinhas, abóboras, nabos... Os legumes, entendi. Isso mesmo, com os legumes. Da última vez que trocamos sementes, houve um grande engano. Um engano muito grave, na verdade. Nós misturamos sementes de cenouras com plantas carnívoras. E eu plantei em toda a área dos coelhos. Percebemos o erro quando encontramos cenouras onde deveriam ter plantas carnívoras. Tá, e aí? Bom, agora devem estar crescendo um monte de plantas carnívoras na área dos coelhos. Isso é um problemão. Então temos que salvar os coelhos. Que tipo de plantas carnívoras elas são? Do pior tipo de todas. Há duas regras importantes no cultivo delas. Nunca molhar ou se multiplicam e nunca dar fertilizante. Elas ficam maiores e muito agressivas. Que legal. Como nos livramos delas? Olha só, o mais fácil a fazer é tacar fogo nelas. Plantas carnívoras queimam muito bem, mas tenham muito cuidado. Eu posso ter plantado cogumelos explosivos por lá sem querer. Então, tomem cuidado ou vão explodir. Ok, venham. Vamos todos para as tocas dos coelhos. Rato ranzinza não queria buquê de flores. Ele tá muito ranzinza hoje. Como é que é? Não mudem de planos por minha causa. Cuidado, Miguel. Muito cuidado. Obrigado a todos. A mamãe e eu estamos muito felizes para comemorar o nosso aniversário de casamento com nossos amados filhos, que nós amamos tanto, mesmo confundindo seus nomes. Viva! Abre o presente! Abre o presente! Abre o presente! Desculpe interromper a festa, mas precisam vir com a gente. Estão em perigo aqui. Como é que é? Tem plantas carnívoras crescendo aqui. Vocês têm que sair. Ah, não. Não antes de abrir o presente. Abre o presente! Abre o presente! Esperem, só precisamos votar. Quem é a favor de sair antes de abrir o presente? E quem é contra? Eu! Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 17, 21, 22, 23, 43, 69, 70, 72, 93, 94 e com o pequeno Gordo, 95. E a gente também... 97. Então são 5 a favor e 97 contra. Vamos ficar! Se coelhinhos não escutar se eu morrisse, Miguel bate coelhinhos. Que nojo! Pois é, na nossa família, quando nos sentimos estressados, temos a tendência de fazer o número 2. Ô, Miguel! Acha mesmo que eu vou deixar você bater em animais pequenos e indefesos? Você não me conhece! Vamos lá, defenda-se! Eu não tô brincando, já estou em posição.
Tá bom, Gilbert, chega de bobagem. Não vamos desperdiçar mais tempo. Se eles não querem sair, vamos tentar achar as plantas o mais rápido possível. Não foram plantadas há muito tempo, ainda devem estar pequenas. Essa não, chuva. Se as plantas forem molhadas, vai ser... uma catástrofe. Andem, vamos depressa. Tá fugindo, tá com medo, né? Patrícia, eu vou por ali. Você vem comigo? Não, vai ser melhor nos separarmos. Ah, separar? É sério? Claro, cada um vai para um lado. Boa sorte. Ah, não. Me solta! Não se preocupe, vou tirá-lo daí. Valeu, mas que coisa é essa? Aqui devia ser uma plantação de cenouras. Eu vou dar um jeito. Enquanto isso, não se aproxime. Se não regarmos ou alimentarmos, elas não vão machucar. O que fez com ela? Eu me assustei e tive um acidente. Ai, eu disse sem fertilizantes. Vamos atraí-la para o fogo. Pode fazer mais fertilizante? Ah, não. Eu não tô mais com vontade. Isso é terrível! É o nosso fim! Seremos devorados vivos! Viu? Quando você quer, consegue. Ai, caramba! Miguel deve salvar a coelhinha, mas Miguel não poder bater cogumelos que fazem boom. Miguel ter ideia. Coelhinha segurar galho e Miguel tirar ela. Vamos lá, Miguel. Larga esse galho e vamos resolver isso como primatas. Ou vai fugir outra vez? É muito ocupado agora. Seu traidor, sinta a força do meu karatê. Eu achei que fosse meu amigo. Ai, se puderem se acertar depois, vou agradecer. Júnior, tá vendo todo esse cocô? Se uma planta comer isso, vai ficar muito grande. Parece que essas comeram bastante adubo. Crianças, uma piscina. Puxa, uma piscina cheia d'água. Ai, caramba. Fujam, saiam daí. Se as raízes tocarem na água, as plantas carnívoras vão se multiplicar. Vão estar em toda parte. Não, Maurice, não pode estressá-los. Como assim? Eu tenho que alertá-los. As raízes estão sugando cocô. E a coisa piora. Não, se as raízes chegarem à piscina, é o nosso fim. Vamos! Miguel, ajuda coelhinhos. Toma essa e mais essa. Toma essa, toma essa, toma essa. Agora toma essa. Hã? Cadê ele? Socorro! Socorro! Patrícia, aguenta! Miguel indo. Bate, bate, bate. Tá bom, já entendi. Tô indo nessa. O que fazemos com esse horror? Boa ideia, filho. Ei, Gordon, vá pegar o bolo de aniversário. Meu nome não é Gordon, é Jordan. Na verdade, eu sou Gordon. Tem muitas velas porque cada filho colocou uma. Ótimo. Obrigado, Gordon. Não, eu sou o Jordan. Com licença,
se eu quero passar. Eu vou dar um jeito nessas plantas. Talvez eu não volte vivo, mas tudo bem. Fazer o quê? Ninguém vai sentir a minha falta. Adeus, Patrícia. Eu não vou mais te perturbar. Não tenho o direito de impedir que você seja feliz. Espero que encontre a felicidade sem mim. Gilbert, cuidado! Onde é que tá a planta? Assustada. Patrícia, você me salvou. Então você gosta de mim. Mas é claro, seu bobo. Adeus, coelhos. Feliz aniversário. Adeus, turma da floresta. Como se fala pra turma da floresta por salvarem a gente, crianças? Obrigado, turma da floresta. Obrigado, turma da floresta. Obrigado. E aí, Miguel, não está triste? Você não está à altura. Ela não é sua namorada. É minha. Miguel não entendeu. Gilbert chamava a banana também.